Olá! Estamos iniciando mais um vídeo do nosso canal. Você deve estar se perguntando: ô, Damasceno, você vai pra lua, meu? Você tá no hospital, internado. Que porra que aconteceu com você, cara? Calma que eu vou explicar. Roda a vinheta. Esse é um vídeo de informação, uma qualidade de saúde para você, uma dica que eu vou dar. Essa forma que eu tô aqui, gente, é a forma que eu durmo. Exatamente. Por que que eu durmo assim? Porque em 2016 eu fui internado com sequela de AVC e durante a noite, pela manhã, a médica passou e disse assim: seu Marcos, o senhor dormiu bem? Aí eu falei: dormi bem. Ela pôs seus colegas de leito aqui e não conseguiram dormir não. Ué, por quê? Porque o senhor roncou demais. Aí eu vou tirar aqui que essa porra aqui tá incomodando aqui, peraí. Bom, o que acontece? Eu fui detectado com ronco, certo? E a médica passou, assanhado, olha o chapéu aqui para melhorar a aparência aqui, se eu fico menos forrozeiro. Então eu fui detectado com sono, ronco profundo. Isso incomodou as pessoas que estavam do meu lado. Como eu morava só, eu não incomodava ninguém, só as paredes, né? As paredes não falam. Então, quando eu fui internado, a médica falou assim: senhor Marcos, eu vou lhe encaminhar para fazer um exame de polissonografia. Você sabe o que é isso? Não, né? O seu marido, a sua esposa, irmão, que ronca muito durante a noite, e você, o que é que você faz com o companheiro? Ô, dá uma cotovelada assim. Ô, para de roncar aí, meu. Tô conseguindo dormir não, pô. Não é assim que você resolve. Você tem que pedir ao médico para passar um exame de polissonografia. Na época, esse exame custou cerca de R$ 600. Lógico, eu não paguei, né? Entrei na justiça e tal, o juiz meteu a caneta e autorizou a clínica a fazer e ser de graça. Eu tenho uma foto aí. Põe aí, diretor, uma foto aí. Eu todo cheio de aparelho, eu fui para a clínica, montei os aparelhos todos, aí voltei, não pude ficar de camisa, sem camisa, todo grudado, montei os aparelhos na clínica, aí vim para casa, dormi. Quando foi no outro dia, 6 da manhã, eu para a clínica de novo para tirar os equipamentos. Onde esses equipamentos foram ligados no computador e deu todo o que aconteceu durante a noite. Pasmem, por incrível que pareça, durante a noite eu tive 386 casos de apneias. 50 e poucos foram obstrutivas. O que é isso? Significa dizer que certos períodos da noite eu fiquei sem ar. Por quê? Porque quando você dorme, a garganta aqui dá um relaxamento. Então a língua, quando você dorme assim, a língua vai e desce e tampa a entrada de ar. Então o ar entra por aqui e não consegue passar para cá. Aí você tenta conseguir respirar pela boca, também não consegue. É tanto que às vezes tem pessoas que você está dormindo do lado, ela não está roncando, mas ela faz assim. Acorda assustada. Gente, isso é sério, é um caso sério, isso pode levar à morte. Chama-se a apneia obstrutiva do sono. Se você conhece alguém, um parente, um irmão, pode ser teu inimigo. Dá a dica, meu, faz o exame de polissonografia, onde vai ser detectado quantas apneias você teve durante a noite. Diante do relatório, o médico vai dizer se você precisa, qual é o tratamento. Existe tratamento para ronco? Além da cotovelada? Sim, senhor, existe.
É só um instantinho que eu vou... Tá tudo certo. Então, o que acontece? O que o médico falou para mim? Senhor Marcos, o senhor precisa urgente usar um aparelho chamado CPAP. CPAP, doutor, a gente come, como é que faz? Bota debaixo do braço? Não. CPAP é um aparelho que você vai ligar na energia e ele vai lhe dar a respiração, que é exatamente isso aqui, ó. Tá saindo ar aqui. Então esse ar, tirar o chapéu. E esse ar, ó, tá entrando ar gostosinho aqui com esse ar-condicionado no meu nariz. Ah, pô, e para que esse negócio preto aqui? Esse negócio preto aqui é exatamente para eu não abrir a boca durante a noite, involuntariamente, e sair o ar pela boca, certo? Então isso aqui é para prender aqui o queixo. O aparelho CPAP é esse aqui, ó. Dá para você ver aí, ó. Ele tá ligado, certo? Ó, se eu apertar aqui, ele dá todas as coordenadas, certo? Aqui em cima é o relatório, eu levo para o médico, periodicamente eu levo para o médico. Chega lá, ele aperta e tem o relatório, ele sabe quanto tempo eu usei, sabe tudo. E ele aumenta a pressão. Aqui tem uma pressão de ar. Esse negocinho branquinho aqui é um reservatório de água, certo? Que é para umidificar. Tá passando quanto custa um aparelhinho desse? Vou falar para você. Ele custa em média R$3.500, R$3.800. Ele é da Resmed. É o CPAP. Deixa eu ver aqui. O CPAP da Resmed. A Essence 10. Ó, bonitinho. Ligado na energia. E aquele é onde ele manda o ar para mim, para eu respirar. Arzinho gostoso. Resolve? Sim, resolve. Você para de roncar. O único problema é você se adaptar com isso aqui. É complicado você dormir com isso aqui, cara. Nossa, você não tem ideia. Até hoje eu não me acostumei muito. Tem hora de madrugada que eu arranco tudo, jogo, eu quero essa porra. Mas o certo é você usar, porque com isso aqui a pessoa para de roncar. Por que eu resolvi gravar esse vídeo? Porque muita gente tem um parente, tem um amigo que ronca e a solução é essa aqui, ó, cotovelada. Não, esse não é a solução correta. A solução correta é, vou repetir novamente, exame de polissonografia, onde vai dar o resultado, quantas apneias você teve durante a noite. Diante disso, o médico vai te recomendar, provavelmente, se a pessoa tiver um CPAP. Se você tem um parente que ronca, um amigo, divulga esse vídeo. Esse vídeo precisa ser divulgado, porque as pessoas não têm coragem de gravar um vídeo assim como eu estou gravando. Eu não vi na internet. Vou até botar a máscara aqui, para ficar bem bonitinho. Complicado esse negócio aqui. Isso aqui chama-se papeira. Papeira? Acho que é. Negócio assim. Pô, isso aqui tem que ser primeiro, cara. Queixeira. Pronto, queixeira. O nome dessa parada aqui. Queixeira. Ó. Eu mal consigo abrir a boca, ó, com ela. Exatamente. A ideia é essa. Aqui tá saindo um arzinho, ó. Não dá pra você ver, né? Porque... Mas dá pra ouvir, ó. O barulhinho. Certo? Aí eu ponho aqui. Pronto. É assim que eu tento dormir. Às vezes consigo, às vezes não. Então, meu amigo, por favor, divulga esse vídeo. Manda o link do YouTube para um parente. Bota nos grupos de WhatsApp. Põe no Facebook. Faça um comentário. Porque é muito importante. Tem muita gente que morre. Você já ouviu falar da pessoa que foi dormir bem
tranquilo e não acordou, morreu durante a noite. Ah, foi um ataque cardíaco. Não. A apneia obstrutiva do sono, irmão. Isso aqui mata. É a falta do ar. O ar não entra. Você tem um AVC fulminante, um ataque cardíaco, porque o ar não chega no cérebro. Se não chegar, papocou. Só outro. Tá bom? Então, espero ter ajudado, dando essa informação. Tá aqui o chapéu para ficar melhorzinho, né? Pronto. Tá o óculos também. Eita. Armário. Pensa numa marmota. Esse cara sou eu. Esse é o canal Cearense pelo Mundo. Se você não é inscrito ainda nesse canal, chegou de paraquedas, por favor, se inscreve, dá um joinha, compartilha, porque esse vídeo é uma informação que todos têm que saber. Porque geralmente a pessoa ou tem um problema, ou tem um parente, ou tem um amigo. Tá certo? E agora dá licença que eu vou tirar essa porra toda aqui, que eu já tô com raiva disso aqui. Caralho. Valeu! Tchau! Abraço!